Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Arma, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, sejam bem-vindos a mais um tutorial de World of Warcraft Shadowlands. Agora já posso falar Shadowlands, mas é o PTR. Pessoal, uma dúvida que ainda não foi sanada por muitos players. Onde você vai upar depois do nível 10? Eu criei esse personagem de raça aliado nível 10 justamente para tentar responder essa pergunta. Aquela minha orc que eu fiz a live, ela ainda tá travada naquela quest e realmente é um bug, tá, pessoal? Não consigo sair de lá. Então eu criei esse personagem raça aliada porque eu queria ver, abrir o mapa para mim poder ver. E assim, pessoal, uma coisa que tem que ficar clara, você não é obrigado a upar em BFA, não. Você pode escolher aonde upar, conforme até onde vá o nível limite da área. Entenderam? Tá? Vou explicar com mais detalhes. Quando você vier para o seu mural, você tem as aventuras da Chrome para fazer, você tem Costa Partida, que é conteúdo Legion para fazer, você tem conteúdo de Warlords of Draenor para fazer. Aí você tem aqui, né? Eu excluí a carta do Anduin, mas é só vir aqui no mural, pegar Marés de Guerra. Esse aqui é o conteúdo atual, agora, de Battle for Azeroth, né? E por que que isso gerou tanta dúvida? Que você seria obrigado, algumas pessoas chegaram a dizer que era obrigado a upar, né? Isso, algum tempo atrás, as pessoas falaram que eu teria que upar em BFA, não faz sentido, não é verdade. Isso aqui tem que ficar claro para vocês. Marés de Guerra é o de agora, você escolhe se você quer ir lá agora, senão você tem todas essas opções aqui para escolher. Ou se você não quiser isso aqui, você tem ainda as opções de ir direto para os mapas, ó. As quests estão aqui. Elas continuam no mesmo lugar. E você presta atenção aqui, ó, que os mapas escalonam, ó. Nível 15, nível 1 ao 30 em Floresta de El, então você pode ficar até o 20, 25, até o 30, como você quiser. Aqui nas áreas iniciais a mesma coisa, ó. 1 ao 30, 15 ao 30, enfim. Os mapas, né? Os mapas aqui de Kalimdor, Reinos de Leste, provavelmente, deixa eu dar uma olhada em Pandaria. Pandaria tem um escalonamento parecido também, ó. 10 a 35, 15 a 35, 30 a 35. Os mapas aqui poucas pessoas vão vir pelo jeito. Tem um escalonamento muito baixo. Você vai poder escolher onde upar. Basta que você veja até onde, qual é o nível que parte a área até o nível limite. Então você não precisa ir para lá. Por que que ficou isso aí? Ficou em dúvida? Porque a parte de Battle for Azeroth é a parte final, é onde a parte final não, desculpa, é a parte onde você vai upar até os 50 e aí depois é Shadowlands. Entenderam? É por isso que talvez tenha ficado essa dúvida. É porque se você pegar o mapa aqui de, vamos supor aqui Zul'Dazar, que é o da Horda, né, para em Battle for Azeroth, o escalonamento é mais alto. 10 aos 50 direto, você pode upar até 50 nesse nível. Então ficou esse mal entendido, na verdade, né? De que você vai direto para Shadowlands, mas não é, só porque o escalonamento é mais alto até lá, vai até os 50. Não necessariamente, se você não quiser upar lá, você pode escolher. Olha a quantidade de opções que você tem: você tem Pandaria, você tem Cultiras Andalar. Aqui, Cultiras Andalar, tem que ver se você é da Horda ou da Aliança, né? Claro. Obviamente. Você tem Reinos do Leste para upar, você tem Kalimdor, você tem Ilhas Partidas, é só vir aqui, ó. Tá? O que eu não sei é se você não escolher a quest do mural, se você vai vir aqui, a quest vai estar. Tá. Vai, porque eu não escolhi. Já acabei de responder a pergunta. A quest está aqui para você fazer mesmo não pegando ela aqui. Certo? Então, Northúndria, conteúdo do Lich King antigo para você fazer, vai ter para fazer também, tá? Certo? Vamos lá em Outlands. Vamos aqui, ó. Opa, já tem aqui, ó, Shadowlands. Legal. Terra Além, pessoal, ó, 25, 10 ao 30. Então aqui vai até nível 30, né? Terra Além vai até nível 30. Draenor, como é que ficou? Até o 40, cara. Draenor dá pra upar até o 40. E aí depois do 40, desculpa, você vem pra Battle for Azeroth, que é Zandalari e Kul'Tiras. Certo? Então, espero que tenha ficado claro para vocês agora. Vocês podem escolher aonde upar.
Não tem que seguir nenhuma regra. Você vai escolher onde você vai upar conforme inicia o nível mínimo daquela área até o nível máximo. E depois do 40 você vai para BFA. O que diferencia BFA das outras é o escalonamento que pode ser usado desde o 10 até o 50. É só isso, tá? Até porque vai começar a ficar repetitivo, passou a encher em BFA e vai começar a enjoar. As pessoas vão querer escolher outros lugares para upar. Quem não conhece o jogo vai querer upar em outro lugar para conhecer um pouquinho da história, da lore, mapas diferentes, certo? Então ficou claro isso aí? Aí depois do 40 você vai seguir o conteúdo para Shadowlands. Beleza, pessoal? Então, espero que isso tenha ficado claro para vocês. Eu espero conseguir sair daquele bug do char que eu criei, da horda que tá lá naquela quest que não responde. Mas se não conseguir, eu vou seguir adiante com o da raça aliada aqui, tá? Para ver se demora muito para upar. Mas isso eu vou explicar em outros vídeos. Beleza? Se demora muito para chegar no nível 40. Beleza, pessoal? Então, esse foi mais um vídeo. Eu espero que tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, aproveite e se inscreve. Favoritem o vídeo, compartilhem com seus amigos. E essa semana eu vou bombar isso aqui de vídeo de Shadowlands. Pode ficar tranquilo que vai ter bastante coisa, tá, pessoal? Beleza? Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu!